passando no canal para mais um vlogão informativo do dia. Passando aqui para informar a vocês que a Vaninha tá vindo com mais uma receita, né? Para dar possibilidades para os meus abençoados que querem fazer para ter uma renda e não tem as panelas, né? Então, mais uma receita usando frasco de amaciante como a nossa panela ecológica, né? Esse frasco que ele aguenta altas temperaturas, olha esse aqui. Nem retirei o papelzinho aqui para vocês verem, mas qualquer marca que vocês pegarem um frasco, vai dar para fazer receita, tá bom? É mais uma receita, gente, de pasta brilho e dessa vez usando sabão caseiro. Tem muita gente que me pede, Vânia, eu faço receitas enormes aqui de sabão caseiro e queria estar usando ele para fazer pasta de brilhos para venda. Então, é mais uma receita, né? E dessa vez aqui usando o frasco. E esse conteúdo, gente, vai ser publicado dia 5 de maio, às 4 horas da tarde, vai indo pro ar. Sendo que o canal tem vídeos novos todos os dias, né? Às 4 horas da tarde, pela manhã, os vlogs informando sobre os novos conteúdos do canal. Então, nesse formato, a gente vai dar acesso a todos que estão fazendo para vender. Eu estou batendo em cima de possibilidades no canal, da agora para frente. É para você começar do zero. Vânia, eu quero começar e quero ter renda para estar, né, construindo um sonho que você tem, para estar economizando, né, para tudo. Gente, um carro de som, vamos ver. Só um minutinho, meus abençoados. Gente, já passou, era um carro de som. E como eu falei para vocês, né? Para dar possibilidades para tudo. Então, dia 5 vai pro ar, mas no momento que vai pro ar, né, 5 de maio, a gente coloca o link aqui na descrição de tudo que eu vou estar mostrando para vocês. Aqui é mais uma pasta feita no frasco amaciante glicerinada, gente. Quando ela tava endurecendo, eu mexi para fazer brincadeira. Ficou parecendo que dá uns pedaços soltos, né? Olha que lindo. Esse aqui é a pasta rosa também, já tá aqui, ó. Ó o fundo, que lindo. Totalmente já tampada. E pode ser usada e vendida. Feito no frasco de amaciante. Outra receita também aqui, o sabão, multiplicação do sabão do mercado. No frasco, olha que lindo. Isso aqui é para dar possibilidades para você que tem as formas e não tem a panela, tá bom? E essa outra possibilidade aqui é da caixinha de leite. Para você que não tem a panela, não tem as formas e quer fazer e quer vender, né? Ou para sua economia doméstica, aqui tá dando possibilidade de fazer diretamente na caixa, né? E eu cortei e vim com vídeo solo ensinando a fazer essa embalagem novamente como se estivesse na caixa de leite. E tá usando a caixinha de leite, gente, como panela ecológica, eu quero estar deixando agradecimentos ao nosso abençoado Márcio Allen, viu? Passou essa possibilidade de fazer tudo na caixa de leite. E ó, é pedra, gente. É o sabão mais duro que eu já fiz no canal até hoje. Ele aqui também na caixinha de leite para roupas, né? Ele totalmente perfumado. Para dar possibilidade, já que você vai fazer, vai reciclar, você vai dar possibilidades para tudo aí para o seu cliente, né? Fala, vou levar para o meu cliente, eu tenho sabão para louças e se quiser lavar roupas, pode. Mas de repente o cliente quer, Vânia, eu quero um sabão perfumado para estar lavando aquelas roupas, né? Camisetas de uniforme, uma peça de roupa que a gente não vai levar ao tanquinho, que não vai levar à máquina. A gente sempre tem esse tipo de sabão guardado, né? Que usou aquela roupa um pouquinho, aquela peça assim tão fina, que vai ser lavada à mão. Então, já um sabão perfumado, né? Entrou o sabonete aqui na receita. Para lavar a roupinha da gente ver Deus, né? Como a Vaninha fala aí no canal. Aqui mais uma receita também. Aqui já tendo a forma e feito no frasco do amaciante. Então, é para te dar possibilidades. Vai estar virando um canal de possibilidades para tudo. Olha que tanto sabonete, gente. Que são duas receitas. Uma na caixa de leite e outra no frasco. Olha aqui, já estão plastificados. Não plastifiquei tudo ainda que a pessoa está sem tempo. Olha isso. Já estão aqui duros, ó. Prontinho. Então, essa receita aqui foi bem grande. Toda feita no frasco do amaciante. Olha que lindo. E essas receitas aqui é para dar possibilidades aqui. Se você tem as formas, vai fazer aqui. Não tendo, pode colocar seu sabonete dessa forma. Deixa eu pegar a caixinha. Olha, não tem as forminhas do site MVM. O que que eu vou fazer para pôr meu sabonete? Eu fiz um frasco. Você vai cortar a caixa aqui na parte de cima, deixa a tampinha aqui. Vai higienizar, secar e vai pôr a receita aqui. Se encher duas caixinhas, melhor ainda. Vai e corta tudo depois nesse formato. Então, o sabonete perfeito.
Agora, se tiver, Vânia, eu quero adquirir essas formas. Como que eu faço? Essas forminhas são do site MVM, que é em parceria com o canal. Olha isso. Qualquer link do canal que vocês entrarem, gente, tem o link do site. Gente, isso é outro carro. Qualquer vídeo do canal que vocês entrarem tem o link do site MVM, que é em parceria com o canal. De repente, Vânia, eu tenho condições no momento de adquirir as formas. É só entrar lá e clicar e já vai estar indo para lá. Olha isso. Então tem formas de silicone de tudo quanto é modelo. E pode estar entrando aqui receitas com soda e as multiplicações, viu? Não tem problema. É forma pro resto da vida, né? Quando a gente pode adquirir, é o investimento que a gente faz, porque lavou, tá nova, né? Então é forma de tudo quanto é modelo. Olha isso. O site abrange hoje, gente, tudo que o saboeiro precisa para receitas. Tudo que quiserem, tá lá, gente. Aqui mais uma receita que eu quero mostrar para vocês. Olha que lindo. Um sabão Omo, todo feito no frasco aqui também, sem soda. Então é para dar socorro, possibilidades. De repente, gente, você tem muito frasco desse, já faz tudo aqui, já pode vender aqui 2 litros. Então eu vou bater em cima disso. País passando tudo que tá passando aí, né? Com essa crise, esse coronavírus agora, que a gente não sabe, gente. Outra coisa também. Vou estar deixando na descrição aqui o link do álcool em gel, viu? Para vocês aí. Na descrição. Então, a gente em casa mesmo pode estar fazendo nossas coisas, né? Para venda. E na hora que ofereça pelo seu Face, pelo seu Instagram, pelo seu Zap, né? E, bom, não tá podendo ter contato. A pessoa chega lá, você tá com essa máscara, ela com a sua, você só entrega no portão. Não precisa ninguém conversar, né? E todo mundo precisa, mais do que nunca agora, dos produtos para fazer limpeza na casa, né? Lavar tudo. E com custo baixo, porque as coisas não estão fáceis. Espero que vocês tenham gostado, meus abençoados. Dá muito joinha no vídeo aí. Que seja uma receita do canal, que seja um blog informando sobre o novo conteúdo, né? Seja uma dica. Siga o canal nas redes sociais, no Face, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal. Tá bom, meus abençoados? No mais, fiquem com Deus.